No princípio, antes do som e da luz, havia o silêncio. Um vazio, mas a criação não surge do nada. Ela nasce de um movimento, uma única primordial oscilação. Antes do som, havia a vibração. Nós a vemos na água, sentimos no ar, testemunhamos na matéria. É a lei fundamental. Tudo o que existe, pulsa. Essa pulsação tem uma identidade, a frequência. A velocidade com que algo vibra define sua natureza. Uma vibração lenta nos soa grave. Uma vibração rápida, aguda. Não é poesia, é física. O verdadeiro mistério começa quando pegamos uma frequência e dobramos sua velocidade. A vibração não se torna estranha ou caótica. Pelo contrário, ela se reconhece em um nível superior. Surge a oitava, é a mesma essência, ressoando numa nova dimensão. Essa repetição não é uma invenção humana. É o universo criando harmonia a partir de si mesmo. E o que é a harmonia? Não é emoção, é proporção. É matemática pura. Quando as frequências se relacionam em proporções simples, elas se encaixam, criam estabilidade, ressonância. Nós percebemos isso como beleza, como paz. A dissonância é apenas uma matemática complexa, uma proporção caótica que percebemos como tensão. A emoção que sentimos na música é a nossa resposta a essa arquitetura invisível. Agora, imagine pegar essa vibração sonora e acelerá-la, muito além da nossa audição. Bilhões, trilhões de vezes mais rápido. A vibração passa por outros domínios da existência, rádio, micro-ondas, até que, em um certo ponto, ela cruza um limiar e se torna visível. O som que ouvimos e a luz que vemos são a mesma coisa, separadas apenas por oitavas de vibração. As cores que compõem o nosso mundo são as notas de uma sinfonia em uma frequência altíssima. Assim como os acordes criam emoção no som, as cores criam harmonia na visão. Talvez o universo não seja feito de coisas, mas de frequências. A estrutura de um átomo, a dança dos planetas, a forma das galáxias, tudo governado por leis de ressonância e harmonia. Talvez a criação não tenha começado com uma explosão, mas com uma nota. E tudo o que existe, desde a menor partícula até a maior das estrelas, seja apenas um movimento diferente na mesma, eterna canção.